penguinaudiobook.com 1. Goedemorgen. Bon dia. Bon dia. Goedendag. Dia bon. Dia bon. Goedemiddag. Boa tarde. Boa tarde. Goo Boa noite. Boa noite. Ashblief. Por favor. Por favor. Você é bem-vindo. Você é bem-vindo. Ja. Sim. Sim. Nei. Não. Não. Goed. Boa. Boa. Slecht. Mau. Mau. Agradável. Prazer em conhecê-lo. Prazer em conhecê-lo. Vá com je vandaan. De onde você é? De onde você é? Wat doe jij? O que você faz? O que você faz? Wat is uw telefone? Qual é o seu número de telefone? Qual é o seu número de telefone? Hartelijk bedankt. Muito obrigado. Muito obrigado. Het spijt Sinto muito. Sinto muito. Dat klinkt goed. Isso parece ótimo. Isso parece ótimo. Ik snap het niet. Eu não entendo. Eu não entendo. Você pode repetir isso, por favor? Você pode repetir isso, por favor? Quem me Pode me ajudar? Pode-me ajudar. O Vocus de Quanto custa isso? Quanto custa isso? O Konek Helpen. Como posso ajudá-lo? Como posso ajudá-lo? Belma, Por favor, me ligue. Por favor, me ligue. Sem problema. Sem problemas. Sem problemas. Gefelicite. Feliz aniversário. Feliz aniversário. Doe Tome cuidado. Tome cuidado. Maak Não se preocupe. Não se preocupe. Helpen. Ajuda. Ajuda. Hoe gaat het met Como você está? Como você está? Ik kan je niet Eu não consigo te ouvir. Eu não consigo te ouvir. Ik vindt het niet Eu não gosto disso. Eu não gosto disso. Als je mãe hulp nodig hebt, laat het me dan weten. Se precisar de minha ajuda, por favor me avise. Se precisar de minha ajuda, por favor me avise. Ik houd van je. Eu amo você. Eu amo você. Ik ben gelukkig. Eu estou feliz. Eu estou feliz. Ik heb het erg druk. Ik heb nu geen tijd. Eu estou muito ocupado. Eu não tenho tempo agora. Eu estou muito ocupado. Eu não tenho tempo agora. Ik denk dat het heel goed is. Eu acho que é muito bom. Eu acho que é muito bom. Um momentje. Apenas um momento. Apenas um momento. Natuurlijk. É claro. É claro. penguinoriebook.com Dit erg Isto é muito importante. Isto é muito importante. Eu quero. Eu quero. Ik Eu não quero. Eu não quero. Vai? Onde é? Onde? Wais? Onde é? Onde é? Vais é Onde é o banheiro? Onde é o banheiro? Hoeveu? Quantos? Quantos? Hoeveu kostet, of? O que custa quanto custa isso, ou, quanto custa? Quanto custa isso, ou, quanto custa? Clock uh. Relógio horas. Relógio horas. Olá que horas? Que horas? Bonê. A que horas? A que horas? Yep. Você tem. Você tem. Have you? Have you, yeah. Você tem. Você já. Você tem? Você já. Ik begrijp Compreendo. Compreendo. Ik begrijp Não entendo. Não entendo. Begrijp Você entende. Você entende. Het is. Isto é. Isto é, Is it? É isso. É isso. Vai trem Onde é a estação de trem? Onde é a estação de trem? Vajem de toalete, Onde ficam os banheiros, por favor? Onde ficam os banheiros, por favor? Na alstublieft. para a estação do trem. Por favor. Para a estação de trem, por favor. Na de luchthaven, alsjeblie. Para o aeroporto, por favor. Para o aeroporto, por favor. Ik zou graag willen. Eu gostaria. Eu gostaria. Ik wil graag een taxi. Eu gostaria de um táxi. Eu gostaria de um táxi. Mijn naam is Anders. Wat is je naam? Meu nome é Anders. Qual o seu nome? Meu nome é Anders. Qual o seu nome? Mijn naam is Maria. Meu nome é Maria. Meu nome é Maria. Jouw é é achternaam? Seu, seu sobrenome. Seu sobrenome. Wat heeft u baan? Qual o seu trabalho? Qual o seu trabalho? Eu fotograf. sou fotógrafo. Sou fotógrafo. Sou fotógrafo. O que você estuda? O que você estuda? Eu estudo inglês. Eu estou estudando inglês. Eu estou estudando inglês. Onde você mora? Onde você mora? Wat is uw naam? Qual o seu nome? Qual o seu nome? Meu nome is Anna Peterson. Meu nome é Anna Peterson. Meu nome é Anna Peterson. Waar kom je vandaan? De onde você vem? De onde você vem? Ik kom uit Uppsala, maar ik woon in Stockholm. Eu venho de Uppsala, mas moro em Stockholm. Eu venho de Uppsala, mas moro em Estocolmo. Valtesse Uberrup. Qual é a sua profissão? Qual é a sua profissão? Igbambi Chofer. Eu sou um motorista de ônibus. Eu sou um motorista de ônibus. Penguinoriabook.com Bedankt e and tot ziens. Obrigado e a Deus. Obrigado e a Deus. A Adeus. A Deus. weer? Como está o tempo? Como está o tempo? e willen eten. O que você gostaria de comer? O que você gostaria de comer? Ele é -er bedankt. Muito obrigado. Muito obrigado. Bedankt. Obrigada. Obrigada. Hotel bom dia. Hotel Bellman, bom dia. Hotel Belman, bom dia. Bom Heeft u een lege kamer? Bom dia. Você tem um quarto vago. Bom dia. Você tem um quarto vago. Voor een persoon. Para uma pessoa. Para uma pessoa. Ja, voor één persoon. Sim, para uma pessoa. Sim, para uma pessoa. Voor vandaag. Para hoje. Para hoje. Nee, voor morgen. Não, para amanhã. Não, para amanhã. Voor een nacht. Voor een nooit. por uma noite. Nee, voor zes nachten. Não, por seis noites. Não, por seis noites. Ja, yeah, we hebben een lege kamer. Sim, temos um quarto vago. Sim, temos um quarto vago. Oh, dat is geweldig. is het? Oh, isso é ótimo. Quanto isso custa? Oh, isso é ótimo! Quanto isso custa? 100 euro por euros por noite. 100 euros por noite. O que você gostaria de comer? O que você gostaria de comer? 2 sanduíches, sandwiches, sil Dois sandwiches especiais, por favor. Dois sanduíches especiais, por favor. A não te drinken. E para beber. E para beber. Uma pils water, alstublieft, na het eten. Uma grande cerveja e água, por favor, depois da refeição. Uma grande cerveja e água, por favor, depois da refeição. Kanik Posso pagar. Posso pagar? Zeker. 18 euro. Certamente. Isso custará 18 euros. Certamente. Isso custará 18 euros. Bedankt. O treino teve helaça Obrigado. O trem está atrasado, infelizmente. Obrigado. O trem está atrasado, infelizmente. Ja, er is een voetbalwedstrijd em Madrid. Sim, sí, há um jogo de futebol em Madrid. Sim, sí, há um jogo de futebol em Madrid. Ja, ik gaheen. Er Wanneer komt o trem? Sim, sí, também vou lá. Quando o trem chegará, sim, sí, também vou lá. Quando o trem chegará, em um half uur. Wanneer begint a wedstrijd? Em meia hora. Quando começa a partida em meia hora quando começa a partida eu gostaria de uma passagem para viajar eu gostaria de uma passagem para viajar um bilhete para um bilhete para o trem na Madrid o trem para Madrid o trem para Madrid o trem de Madrid, Madrid o trem de Madrid o trem de Madrid o trem de Madrid para Paris o trem de Madrid para Paris o trem de Madrid para Paris este primeiro primeiro este classe primeira classe primeira classe ter classe segunda classe segunda classe Ankeltje. An um bilhete de ida. Um bilhete de ida e volta. Ankeltje. Um, um bilhete de ida e volta. Um bilhete de ida e volta. Niet roken, niet roken. Não fumar, não fumante. Não fumar, não fumante. Penguinhoriabook.com. Vá de bus na München. Onde está o ônibus para Munique? Onde está o ônibus para Munique? Welk número? Qual número? Qual número? Welke stool? Qual assento? Qual assento? Stool número 5. Assento número 5. Assento número 5. Het stool o bilhete de reserva de assento o bilhete de reserva de assento de dienstregeling de dienstregeling o horário o horário o horário o horário de este trem o primeiro trem o primeiro trem de terceiro trem o segundo trem o segundo trem de volgende trein. trem o próximo trem. O próximo trem. De laatste trein. O último trem. O último trem. O dinheiro. O dinheiro. De bank. O banco. O banco. vários is de bank? Onde é o banco? Onde é o banco? Het wisselkantoor. A casa de câmbio. A casa de câmbio. Ik wil wat Eu gostaria de trocar algum dinheiro. Eu gostaria de trocar algum dinheiro. Kopen. Comprar. Comprar. Ik wil euros kopen. Eu gostaria de comprar euros. Eu gostaria de comprar euros. De curso. A taxa de cambio. A taxa de cambio. What is the wisselkoers? Hoe is de wisselkoers? Qual é a taxa de cambio? Como está a taxa de cambio? Qual é a taxa de cambio? Como está a taxa de cambio? Ik zou graag een betere kamer willen. Eu gostaria de um quarto melhor. Eu gostaria de um quarto melhor. Ik wil graag een kamer met een badkamer. Eu gostaria de um quarto com banheiro. Eu gostaria de um quarto com banheiro. Ovo Quanto custa isso? Quanto custa isso? É muito caro. Muito caro. É teste dure. É muito caro. É muito caro. É muito caro. Você tem um quarto mais barato. Você tem um quarto mais barato. sleutel. Você tem a chave. Você tem a chave. Het werkt. Funciona. Funciona. Het Não funciona. Não funciona. De O chuveiro está quebrado. O chuveiro está quebrado. Eu gostaria de fazer uma reserva. Gostaria de reservar um quarto. Eu gostaria de fazer uma reserva. Gostaria de reservar um quarto. Na rechts. Para a direita. Para a direita, na links. Para a esquerda. Para a esquerda. Rechts afslaan, of ga je naar rechts. Vira à direita, of vá para a direita. Vira direita, Ou vá para a direita. Draai naar links. Vira à esquerda. Viria à esquerda. esquerda. Recht Direto in frente. Direto em frente. De hoek. A Esquina. A Esquina. Om de hoek. Al virar de esquina. Al virar de esquina. De straat. rua. A rua. De andere kant van de straat. O outro lado da rua. O outro lado da rua het einde van de straat, Oefen de Ruwe. Oefen de rua. Tot aan de bank, het telbanko, het Tot aan de hoek, het telskina, het Tot het einde van de straat, het telop het einde oefen de straat. Voor hoeveel personen? Para quantas pessoas? Para quantas pessoas? Ik wil graag een tafel voor twee. Eu gostaria de uma mesa para dois. Eu gostaria de uma mesa para dois. Ik wil graag deze tafel. Eu gostaria desta mesa. Eu gostaria desta mesa. Die wil graag Eu gostaria daquela ali. Eu gostaria daquela ali. Een andere tafel. Outra mesa. Outra mesa. Aqui um andro tafel? Você tem outra mesa. Você tem outra mesa. A trama. A janela. A janela. Batra. Of, in de buurt van het trama? Perto da janela, ou perto da janela. Perto da janela, ou, perto da janela. Het menu, alstublieft. O menu, por favor. O menu, por favor. De rekening graag. A conta, por favor. A conta, por favor. Inbegrepen. Incluido. Incluido. Is de dienst inbegrepen? O serviço está incluido. O service está incluido. Ik wil graag betalen, alstublieft. Eu gostaria de pagar, por favor? Eu gostaria de pagar, por favor. Coffee, so Dois cafés, por favor. Dois cafés, por favor. Você gostaria de uma sobremesa? Você gostaria de uma sobremesa? O Vocostet. Quanto custa isso? Quanto custa isso? Ik wil iets Eu gostaria de algo mais barato. Eu gostaria de algo mais barato. Ik zou zoiets willen. Eu gostaria de algo assim. Eu gostaria de algo assim. Ik ben op Estou à procura de. Estou à procura de. Nee, niet zoals dat. Não, assim não. Não, assim não. Erg bedankt. Muito obrigado. Muito obrigado. Geen dank. De nada. De nada. Dit jaar. Este ano. Este ano. Volgend jaar. Próximo ano. Próximo ano. Afgelopen jaar. passado. Ano passado. Binnen twee dagen em dois dias em dois dias binnen twee dagen em dois dias em dois dias twee dagen geleden dois dias atrás dois dias atrás twee mal duas vezes duas vezes drie keer três vezes três vezes arranque mais uma vez mais uma vez arranque novamente novamente opte não hora não hora penguinaudiobook.com Yes. o Quão atrasado é? Quão atrasado é 0.33333. 0.33333. É uma hora. É uma hora. uur. São oito horas. São oito horas. Quarto over 8 Oito e quinze. Oito e quinze. Oito e Oito horas e quinze minutos. Oito horas e quinze minutos. Half negren. Half negren. Oito e meia, nove e meia. Oito e meia, nove e meia. 15 para as nove. Quinze para as nove. 8 e 50 8 horas e 50 minutos. 8 horas e 50 minutos. 10 minutos voor 9. 10 minutos para as 9. 10 minutos para as 9. 8 uur in the ochtend. 8 horas da manhã. 8 horas da manhã. 4 uur in 4 horas da tarde. Quatro horas da tarde. Acht uur Oito horas da noite. Oito horas da noite. O. Uh, quem? Quem? vi is it? Quem é esse? Quem é esse? Wat? Que? Que? Wat O que é isso? O que é isso? Wat is dit, What is dat? O que é isto, o que é aquilo? O que é isto, o que é aquilo? What is that? O que é aquilo ali? O que é aquilo ali? ou? of, hurrah. Uh, o que você disse, ou, como, por favor? What's that? What's that? What's that? O que você disse, ou, como, por favor? Vatseye, Vatseye. O que você disse. O que você estava dizendo? O que você disse? Ou o que você estava dizendo? Venir. Quando? Quando? trem? Quando o trem parte? Quando o trem parte? Vai? Vai. Onde é? Onde? Vai de metrô? Onde é o metrô? Onde é o metrô? Welke Qual? Qual? Welke Bus rijdt naar Hamburg? Qual ônibus viaja para Hamburgo? Qual ônibus viaja para Hamburgo? Warum? Por quê? Por quê? Warum nicht? Porque não. Porque não. O? Uh? Como? Como? Hoe gaat het? Hoe gaat het? Como tá indo? Como vão as coisas? Como tá indo? Como vão as coisas? O Como você está? Como você está? O Quantos. Quantos. O Quantos. Quantos. Quantos? Quantos? O quilômetro? Quantos quilômetros? Quantos quilômetros? O ver? quão longe, quão longe, velho. Você quer, você quer, joi, velho? Gostaria, gostaria, penguinoriabook.com. Expectarts, eu falo alemão, eu falo alemão. Não falo espanhol. Não falo espanhol. Spreak Espans. Você falar espanhol. Você falar espanhol. Um beijo. Um pouco. Um pouco. Van hier naar Dequi para lá. daqui para lá. Na estação ferroviária. Na estação ferroviária. Op plataforma. Na plataforma. Na plataforma. In de trem. No trem. No trem. Estudiere, ik, ik ben an Estou estudando, estou aprendendo. Estou estudando, estou aprendendo. Estudiere, estudiere. Eu estudo, estou me formando em. Eu estudo, estou me formando em. Ikr, Ikrb. Eu estou indo, estou indo embora. Eu estou indo, estou indo embora. Oh. pare, paro... Stop here, para aqui, para aqui. É Par okay. tudo bem, tudo bem. E como? E como? Eu posso. Sou capaz de. Eu posso. Sou capaz de. conic Eu posso. Eu posso. Maric. Posso. Posso. Barriketen. Posso ter. Posso ter. Genumt -te worden. Ser chamado. Ser chamado. Mein names. Ik ben gerupen. Meu nome é. Eu sou chamado. Meu nome é. Eu sou chamado. Van Velkland. De qual país? De qual país? A Velklandcome. De qual país você vem? De qual país você vem? E como? Eu venho. Eu venho. E como a Eu venho dos Estados Unidos. Eu venho dos Estados Unidos. Er is, er zijn, het geeft. Tem, tem, dá. Tem, tem, dá. Er was, er waren, het was geven. Houve, houve, foi dando. Houve, houve, foi dando. Ik hou van. Eu amo. Eu amo. Ik hou van. Eu gosto. Eu gosto. Muito Você gosta? Você gosta? Pardon. Com licença. Com licença. Sorry. Perdão. Perdão. Fica. Eu tenho. Eu tenho. Not you. É claro. É claro. Zeker. Certamente. Certamente. Heb um menu? Você tem um menu em inglês. Você tem um menu em inglês. Laten Vamos. Vamos. O zegt Como é que se diz? Como é que se diz? Aandacht. Atenção. Atenção. Herhaal dat alstublieft. Repita, por favor. Repita, por favor. Ik wil. Eu quero. Eu quero. Ik wil niet. Eu não quero. Eu não quero. Ik wil niet gaan. Eu não quero ir. Eu não quero ir. Ik wil geen boek. Ik wil geen boek. Eu não quero um livro. Eu não quero nenhum livro. Eu não quero um livro. Eu não quero nenhum livro. Ik zou graag willen. Eu gostaria. Eu gostaria. Ik zou niet willen. Eu não gostaria. Eu não gostaria. Ik zou reizen. Eu não gostaria de viajar. Eu não gostaria de viajar. Ik wil geen Eu não gostaria de sobremesa. Eu não gostaria de sobremesa. Ik. Eu tenho. Eu tenho. Ik heb geen, of ik geen. Eu não tenho, ou. Eu não tenho. Eu não tenho. Ou eu não tenho. É. Is. Isto é. Isto é. É. És não. Não é. Não é. Jai yeah, Você tem. Você tem. Jeb ou, of Você não tem. Ou oh. você não tem. Você não tem ou você não tem. Ik weet. Eu sei. Eu sei. Ik weet het niet. Não sei. Não sei. Ik begrijp het. Compreendo. Compreendo. Ik begrijp het niet. Não entendo. Não entendo. Ik spreek Engels. Falo inglês. Falo inglês. Ik spreek geen Spaans. Eu não falo espanhol. Eu não falo espanhol. Ik hou van. Eu gosto. Eu gosto. Ik hou niet van. Eu não gosto. Eu não gosto. Eres. Er ha. Ah, ah. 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 Er is geen, er zijn geen. Não há, não há. Não há, não há. De O salão de beleza. O salão de beleza. Hij Ele é grande. Ele é grande. Is Ele é grande. Ele é grande. Is É grande. É grande. hebt een auto. Você tem um carro. Você tem um carro. Heb é um auto? Você tem um carro. Você tem um carro. De trein está op het station. O trem está na estação. O trem está na estação. Está de trem no station. O trem está na estação. O trem está na estação. Está na estação. Está na estação. É Você entende. Você entende. Begrijp je dat? Você entende. Você entende. Het é é é is te groot. É muito grande. É muito grande. Is it te groot? É muito grande. É muito grande. A. Ah, A. Ah. A. Ah, A. Ah. Penguinodiabook.com Next, is ver É longe daqui. É longe daqui. Jai, yeah, Você quer? Você quer? William. Você quer? Você quer? It is. Isto é. Isto é. Is it? É isso. É isso. What is it? O que é isso? O que é isso? Erres Rancarme met Há um quarto com chuveiro. Há um quarto com chuveiro. Erres Rancarme Existe um quarto com chuveiro. Existe um quarto com chuveiro. Ickmut, Eu devo, eu tenho que. Eu devo, eu tenho que. Ickmut Kopen. Eu preciso comprar. Eu preciso comprar. Ik moet een Preciso comprar uma passagem para viajar. Preciso comprar uma passagem para viajar. Ik Eu deveria. Eu deveria. O Aldenye. Quantos anos você tem? Quantos anos você tem? Vai, Onde você mora? Onde você mora? Lá tudo bem, sim. Lá tudo bem, sim. Mostre-me. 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 Forte. Desacelerar. Desacelerar. Eu quero ir. Eu quero ir. Eu quero ir. Você tem mais alguma coisa? Você tem mais alguma coisa? Het tegenovergestelde van groot. O is de grande. restel van de Het Ik ken Het woord. niet. eu não sei a palavra eu non não sei a palavra dat Betekent que significa que significa betekent dat isso significa isso significa wat betekentot. O que isso significa? O que isso significa? O Redot. O Redot. Como isso é chamado? Como isso é chamado? Como isso é chamado? Como isso é chamado? O Gerrard Schieblitz in Dutch. Como se diz por favor em alemão? Como se diz por favor em alemão? Ich habe nur. Eu preciso de... Eu preciso de Barnes de Coffer von Michael. Onde está a mala do Michael? Onde está a mala do Michael? Erg é goed. Muito bem. Muito bem. Naturalmente, Het is duidelijk. É claro. Está claro. É claro. Está claro. OK. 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 Sem problema. OK. Geen problem. okay. Sem problemas. Ok, sem problemas. Niet slecht. Nada mal. Nada mal. Het is niet slecht. Não é ruim. Não é ruim. Het is goed. É bom. É bom. Ik heb honger. Estou com fome. Estou com fome. Ik heb dorst. Estou com sede. Estou com sede. Ik ben heet. Eu sou o gata. Eu sou o gata. Ik heb het koud. Estou com frio. Estou com frio. Bem, -me. estou cansado. Estou cansado. É tis moir, é tis prato rir. Está um bom tempo, o tempo está lindo. Está um bom tempo, o tempo está lindo. É tis cout, está frio, está frio. É tis warm, é quentinho, é quentinho, é tis cool, é alural. É legal. É disforme. Está ensolarado. Está ensolarado. É Está ventando. Está ventando. Pardon, quando parto de volgende próximo trem Madrid? Com licença, por favor, quando sai o próximo trem para Madrid? Com licença, por favor, quando sai o próximo trem para Madrid? De trein vertrekt over 10 minutos. O trem parte em 10 minutos. O trem parte em 10 minutos. om 10 uur ochtends. Ele sai às 10 horas da manhã. Ele sai às 10 horas da manhã. custa Quanto custa um bilhete? Quanto custa um bilhete? Eerste ou tweede classe. Primeira ou segunda aula? Primeira ou segunda aula? Tweede klas, alstublieft. Segunda aula, por favor. Segunda aula, por favor. Het is 200 euro, dat scheelt 200 euro. São 200 euros. Isso faz 200 euros. São 200 euros. Isso perfaz 200 euros. Morgen om 10 uur, of hij wil graag een kaartje voor de trein naar Parijs. Amanhã às 10 da manhã, ou, oh, ele gostaria de uma passagem de trein para Paris. Amanhã às 10 da manhã, ou, oh, ele gostaria de uma passagem de trein para Paris. Pardon, alstublieft, waar is de bus naar het strand, of, van, waar vertrekt de bus naar het strand? Com licença, por favor. Onde está o ônibus para a praia? O, de, de onde sai o ônibus para a praia? Com licença, por favor, onde está o ônibus para a praia? O, de, de onde sai o ônibus para a praia? Da, à link linkerkant. Ali, à esquerda. Ali, à esquerda. Velk, é Genville. Qual Deus? Existem muitos. Qual deles? Existem muitos? Is é o número 5. É o número 5. Ele é Muito obrigado. Muito obrigado. You, it, Esse ônibus vai para a praia. Esse ônibus vai para a praia. Nee. Nummer 5 gaat naar het strand. Não, o número 5 vai para a praia. Não, o número 5 vai para a praia. Hoje vertrekt a laatste bus naar het strand? A que horas sai o último ônibus para a praia? A que horas sai o último ônibus para a praia? De laatste bus vertrekt om 5:20. O último ônibus sai e às 5:20 horas. O último ônibus sai às 5 e 20 horas. Artom, as duplicas, vares de dichtbaixa Com licença, por favor, onde fica o banco mais próximo? Com licença, por favor, onde fica o banco mais próximo? O que você precisa? O que você precisa? Ik wil graag wat geld Eu gostaria de trocar algum dinheiro. Eu gostaria de trocar algum dinheiro. Er is um banco aan de overkant van de straat, aan de rechterkant. Tem um banco do outro lado da rua, do lado direito. Tem um banco do outro lado da rua, do lado direito. Um do lado rua, do lado direito. is the vandaag? Qual é a taxa de câmbio hoje? Qual é a taxa de câmbio hoje? Ates é em um dólar e 30 centar euro. É 1 dólar e 22 cêntimos por euro. É 1 um dólar e 22 cêntimos por euro. E que vilhar euros copen. Eu gostaria de comprar euros. Eu gostaria de comprar euros. Rovele. Quantos? Quantos? Ik wil graag 100 wisselen. Eu gostaria de trocar 100 dólares. Eu gostaria de trocar 100 dólares. Ik wil ook graag wat munten, Também gostaria de algumas moedas, por favor. Também gostaria de algumas moedas, por favor. Da benye. Aí está você. Aí está você. Muito obrigado. Muito obrigado. Pardon, tu tu me, tu tu frei? Com licença. Por favor, você ainda tem quartos para alugar. Com licença. Por favor, você ainda tem quartos livres. Com licença. Por favor. Você ainda tem quartos para alugar? Com licença, por favor. Você ainda tem quartos livres? Ja, natürlich. Sim, claro. Sim, claro.